5 anos Casa Tua. Produtos diferenciados a preço nunca visto antes. Toda loja, mas toda loja mesmo, com 25% em 10 vezes, 30% em 5 vezes, 35% à vista. E tem mais itens selecionados com até 60%. Eu falei toda loja mesmo com 25% em 10 vezes, 30% em 5 vezes, 35% à vista. Casa Tua. 5 anos presente na tua casa.